Tudo bom, pessoal? Aqui é a Yuga do grupo Alpha Games. É, galera, o Yang não apareceu por aqui hoje, mas vamos lá. Estamos aqui com esse GameCube perfeito, só que não. Tá com problema na leitura, não tá lendo joguinhos. E eu vou consertar isso aqui hoje. Meu famoso silicone Monza aqui do lado. E... ah, cara, é chato. É chato eu ter que consertar o videogame seu mestre aqui. Fazendo as piadas dele, falando as besteiras que ele fala. Vocês conhecem, a figura. Mas vamos fundo. Cara, eu não entendo esse GameCube, que ele tem mais parafuso do que videogame. É parafuso desse lado, é parafuso desse lado e é parafuso na frente. Já tirei os parafusos. Tava tirando aquele dali, né? Eu decidi começar a gravar. Bom, o negócio é o seguinte. Cara, na esperança de trazer o mestre de volta, eu comprei uma Império geladinha pra ele. Mas ele não tá aqui, né? Então, pelo visto, vou ter que tomar sozinho. Ô, caralho. É, galera, negócio é o seguinte, acompanha o grupo Alpha Games lá no Instagram e vamos continuar no GameCube Eventos Paranormais por aqui, hein? Segue lá no Instagram, grupo Alpha Games, e eu fui!